você, Cristina. Tudo bem? Tudo. Você tá linda com essa roupa. É o nosso mais novo produto. Que tal? Perfeita. Você tem namorado? Fique longe. Vou logo avisando. Ó, ele é um perigo, hein? Sou não. Sou não. Escuta, como você é desligado, amanhã é o aniversário da sua irmã, tá? E meu filhinho amado... Vê se não some de novo. Nunca mais. Tudo que eu quero tá aqui. Maldita hora que eu te adiantei aquele dinheiro. Você deve ter comprado um apartamento pra se esconder de mim. Ô mãe, quando eu sumo, eu fico de banda com o carro por aí, eu vou pro flat. Quem você vai levar de acompanhante à festa? É... Ah, que pena, né? Que a Mariono chegou da Europa ainda. É... Quem? Mas ele me paga, né? O que ele pensa que eu sou? O que ele pensa que ele é? Ele vai ver só. Ai, o Adam é um escândalo, Biju. Ai, é de enlouquecer qualquer mulher, né? É, mas ele tá de olho na Cristal, né? Vocês sabem. Ela que ouse. Eu arranco os olhos dela. O que essa sujeitinha pensa que ela é, hein? Você não basta a rasteira que ela tá dando a gente aqui na Maison? Biju, você deu sorte do Adam ter ficado com vocês tempo, você sabe. Eu queria casar com ele. É, mas você forçou a barra, né? Foi por isso que você engravidou? Sou uma burra mesmo. Burra mesmo. E mais uma vez, Biju, você vai ficar sozinha por causa do seu temperamento. Casamento não é assim. Tem que ter amor, tem que ter carinho, companheirismo. Não, sem falar que nos dias de hoje ninguém mais casa porque a namorada engravidou, né? Muitos casam sim, Dominique, mas não quando sacam que foi armação, que foi golpe, né? Mas o que é, Paola? Você quer que eu me enforque, é isso? Não, eu não quero que você se enforque. Só que você pisou na bola, você pisou feio com o Adam. Não, gente, agora aqui, presta atenção. Dona Vitória enlouqueceu, né? Você acredita que ela vai levar aquele anão de jardim pra representar a Maison no desfile de Miami? Ah, mentira. Eu não aguento essa garota. Você tá achando que ela vai ficar no meu lugar? Ela tá tão enganada. E com o Ada, meu bem, eu mato ela. Vitória, você tem que vir à oficina. Ai, perdão. Atrapalho? Imagina, Piero. Às 4 no estúdio do Adam, tá bom? O que tá acontecendo lá na oficina? Menina, sabe aquele modelo drapeado que eu criei? Sim. Aquela anta da oficina não tá conseguindo realizar o efeito. Mas por que não tem nada de complicado inspirado nas túnicas gregas? Pois mais tá parecendo inspirado numa múmia egípcia. Vamos. Pira. Ai, pelo amor de Deus, né? Quem é Marion? Vem cá, você precisa mesmo fotografar com esse Adam? Quem é Marion, João Pedro? A gente conversa depois, na hora do almoço. Então eu te encontro ao meio-dia na saída da mesa. Tá sem atraso, hein? Eu vou morrer de saudade. Cristina, tudo bom? Oi, Paola, tudo bem? Tudo. Parabéns pelo lançamento. O Adam adorou as fotos. Jura? É. Ele tá deslumbrado com você, amiga. Obrigada, mas... Como é que você sabe? Ah, o Adam é super meu amigo. Ai, já tô falando demais, né? Deixa que a dona Vitória te conta tudo. De qualquer forma, parabéns. Legal, Paola. Eu tô precisando mesmo de uma força. E... Não, nada, esquece. Fala. Sabe o que que é, Cristina? É que você sabe que no nosso meio tem muita inveja, muito olho gordo. E as meninas estão super enciumadas com você. Fique esperta, que elas podem aprontar alguma. A quem? Por quê? Ai, eu já tô falando demais. Esquece, fique esperta, tá bom? Ah, até que enfim. Eu achei que você não ia voltar nunca mais e eu ia ficar com a sua sala só pra mim. Quer ficar me controlando agora? E aí, alguma novidade? Não, eu tô terminando o relatório com os balancetes do mês. Ah, que cara é essa? Ah, meu, minha mãe. Você acredita que ela falou na frente da Cristina que eu tinha que levar Marion pra festa da Eliana? Ah, a Cristina não sabe da Marion? Claro que não. Quer dizer, ela não sabia. Aí ela sacou tudo e ficou me imprensando quem é a Marion. Cara, você falou que a Marion é sua noiva, né? Óbvio que não. Mas agora eu vou ter que falar. Se ela dança, eu danço. Se ela dança, eu danço. Se ela dança, eu danço. Falei com o DJ. Se ela dança, eu danço. Se ela dança, eu danço. Se ela dança, eu danço. Falei com o DJ pra fazer diferente. Bota a chapa quente pra gente dançar. Me diz quem é a menina que dança, fascina, que alucina querendo beijar. Se ela dança, eu danço. Balancei no balanço.
Bernadette. Tudo bem? Eu vi você passando agora há pouco. E as outras meninas? Tem ninguém. Tô sozinho. Nas horas de uma prova, o Cristina com essa história de desfile aí, não vai voltar tão cedo. Filha, você tá comendo só isso? Não. Ah, não, de jeito nenhum. Eu vim aqui exatamente pra te convidar. Acabei de fazer um pastelão de frango. Pastelão de frango, gente. Pastelão de frango. Eu tô gente. Ah, que nada. Vamos pro pastelão. Vem, vamos pro pastelão pra você se alegrar. Vamos pro pastelão. Eu vou ficar gorda, velho. Gorda o quê, filha? Imagina, muito menos peituda. Pastelão de frango não deixa ninguém peituda. Nossa, Inocência, até que enfim você veio. É, eu não queria, mas sua mãe me tentou. Senta, por favor. Senta. Aqui, isso. Merci. Eu já sirvo vocês. Ué, e você, Zé? Eu vou pegar o pastelão. Não, mãe, deixa. Deixa que eu mesmo pego. Senta. Esse meu filho é tão especial. Ele é tão prestativo. Ele não me deixa fazer nada. Olha, daqui a pouco ele vai levar o meu material da revista e ainda vai pegar o meu cheque. Tá aqui, ó. Acabou de sair do fogo. Nossa. Ai, Zé, tipo, o cheiro tá uma delícia. Querida Madame Ninon. Não, querida não. Querida fica pessoal demais. Ela é conselheira, não pode ser chamada de querida. Põe aí, cara. É isso aí, põe cara. Tá bom, né? Cara Madame Ninon. Ótimo, isso. Sou viúvo, tenho 60 anos e sirvo o meu país no combate ao crime e à violência. Ótimo. Ela tá ficando bom demais, continua. É, tem que ser, né, pai? Pra Zete se apaixonar. Procuro uma mulher... Não, filha. Dama. Pai, dama é brega. Sim, é brega, mas é o que ela é. Uma dama. Ai, tá bom. Procuro uma dama de 55 anos, simpática, alegre, romântica e que saiba aproveitar a vida... Em todas as suas nuances maravilhosas, hein? Que tal? Tá bonito demais. Gente, tá uma delícia. A minha mãe é uma cozinheira de mão cheia. Que delícia. E você, querida, sabe cozinhar? Ai, que nada. Sou um desastre na cozinha. Imagina ontem. Ontem era meu dia de fazer comida, né? Porque a gente reveza lá em casa. Sabe o que aconteceu? Eu deixei o macarrão cozinhar demais. Virou uma borracha. Imagina. Sabe o que é, filha? Espaguete tem um segredinho. Quando ele estiver fervendo, você tira um, joga na parede. Se ele grudar, é porque tá pronto. Ele pode escorrer e servir. Ao dente, né? Por que você não compra um livro de culinária? Se você quiser, eu te ensino. Que loucura, não. As unhas ficam horror, não. Não, odeio cozinhar. Toda mulher tem que saber cozinhar. Menos eu. Não tenho nenhum interesse em aprender a cozinhar. Sabe por quê? Eu nasci para ter um homem com muito dinheiro, sabe? Que me dê conforto, que me dê tudo que eu quero. Essas unhas aqui eu tenho que estar impecáveis, perfeitas. E esses dedos, nesses dedos aqui lindinhos, muitas pérolas, diamantes. Ai, roupa. Ai, eu adoro roupa cara, macia. Quero ter muita roupa. Não, eu tenho loucura pra ter uma camisola de seda pura. E pele? Não, eu quero ter muita pele, muita pele.
Pele, Inocência? Uhum. No calor que faz? Ai, Zete, é claro que a pele viria com uma passagem pro inverno europeu, né? Ai, que fascinante. Dormir até tarde, ir pras lojas com vários cartões de crédito, comprar tudo que eu quero, almoçar em restaurante chique. Ai, essa é a vida que eu pedi a Deus. Pouca gente ouviu falar, nunca passou na TV. Não vai ser moda nem livro, nem vai ter fila pra ver. Delicadeza e doçura não fazem sucesso. Obrigada. Bom, né? Não, obrigada. Algum aperitivo? Não, eu vou tomar o vinho, o Pago Negralada, Abadia Retueta. É, belo pedido. E a entrada, algum prato específico? Vão querer agora? É, você quer alguma coisa? Eu não tô com fome. Depois a gente pede a comida, vamos pedir só o vinho agora. Sim, sim. Tá, obrigado. Eu fiquei chocado em te ver tão linda. Olha, João, isso de ficar saindo às escondidas, de eu ficar na esquina te esperando pra você me pegar de carro, tudo isso tem me feito muito mal. Eu me sinto pequena, insignificante. Mas agora, quem sabe eu descubro a razão? É, do que você está falando? Quem é Marion? Partiu meu coração em dois quando um de nós dois sumiu. O cheiro dos lençóis, o brilho do olhar se apagou. Caminho dos sonhos se extinguiu quando você de mim fugiu. Tá escrito sim, eu nasci pra você, você nasceu pra mim. O grande amor não pode terminar assim. Por isso que eu te espero, meu amor. Amor, eu sei que tudo fiz. Se destino se meteu, foi porque ele quis. Mas sei que a gente ainda vai se cruzar, meu amor. A gente vai se cruzar, meu amor. A gente vai se amar. Te amo, te quero, te adoro, volta logo. Marion. Acabamos de pedir a comida, eu tô com fome. Eu não vim almoçar. Eu vim para que você me desse uma resposta bem convincente. Quem é Marion? Uma garota. Ela foi minha namorada. Namorada? Claro. E pelo visto continua sendo o par ideal para você. Claro que não, eu te amo. Eu não fui sequer convidada, João. E para sua mãe, acompanhante ideal para você é essa tal de Marion. Isso é o que ela pensa, não eu. Será? E por que eu vivo escondida? Para, isso já acabou, Cristina.
Eu odeio mentir, João. Eu odeio enganar as pessoas. E se para sua mãe essa tal de Marion é acompanhante perfeita para você, a culpa é sua. Esquece isso, meu amor. Você conhece a minha mãe, ela é muito mandona. Ela sempre quer que todo mundo faça o que ela quer e pensa. E eu achando que era porque eu sou pobre. É muito pior, você me esconde porque tem outra. Eu não tenho ninguém. Olha para mim, João. Fala isso olhando para mim. Para. Meu, que saco. Tá bom. Então, se você não tem outra mulher na sua vida e se você não tem vergonha de mim, você vai me levar à festa da sua irmã. Vem cá, pra quê? O que você quer provar com isso? Pra saber que você não tá mentindo, que você tá sendo sincero quando diz que me ama. Mas eu sou sincero. Eu te amo. Não acredito. Você vai me levar? Olha, amor, eu não acho legal. Desculpa, mas eu não acho legal. Seria correr um risco à toa. Risco de quê? A gente não tá fazendo nada de errado, João. Eu não sou nenhuma criminosa, não. Meu único pecado é ser pobre, ser órfã. Isso não tem nada a ver, meu amor. Você conhece a minha mãe. Eu não quero criar problema com ela. Você sabe como é que ela é. Tá bom. Eu entendo. Não fica triste, vai. Confia em mim, por favor. Com quem você vai? Com ninguém. Eu vou ficar sozinho pensando em você. Dario, querido, é balancete das últimas notas. Ah. Nossa, o tempo passou tão depressa, não é? Amanhã já é a festa da Eliana. Ah, foi bom você falar, porque eu tenho que sair. Eu vou buscar meu smoking que eu aluguei. Tive que fazer uns ajustes, umas coisas e tal. Ah, você vai à festa? Oh, foi convidado, a Eliana me convidou. Quer dizer que vocês se falam? Ah, bem, posso ser sincera com você, Dario? Você é um rapaz humilde, com bons princípios, boas intenções, é claro, mas é pobre, né? A família modesta, do interior. Deve ter sido difícil o seu início, não é? É. Sem amigos, sem dinheiro. E para piorar, menor de idade. É, bom, mas agora você tem um bom emprego, um salário regular e principalmente um futuro, porque João Pedro gosta muito de você. É. Eu sei. Uhum. Eu vou te fazer uma pergunta bem direta. Você está apaixonado pela Eliana? Você teve a ousadia de colocar os olhos sobre a filha da Vitória? Por que você quer saber? Porque você recortou a foto da Eliana do jornal. Não, eu não. Não, recortou sim, eu tenho certeza, porque eu vi você lendo o jornal e depois o jornal ainda continuava sobre a mesa, mas a foto já estava recortada. Ah, é que eu podia contar tudo pra Vitória. Mas eu não vou contar. Porque se eu contasse, ela colocaria você imediatamente no olho da rua e eu não quero te prejudicar. Eu tô falando pro seu bem. Esquece a Eliana. Ela vai casar com um jovem milionário de alguma família importante de São Paulo, assim como João Pedro, que também vai se casar com uma moça rica da classe dele. A Vitória exige que seja assim. E se você quiser ouvir o meu conselho, porque eu falo pro seu bem, esquece, Eliana. Menos cansativo, mais bom. Ai, perdão, seu Alex. É que eu trouxe seu terno da tinturaria. Tudo bem, Nancy. Faz um favor pra mim. Leva lá no meu quarto. Sim, senhor. Obrigado. Com licença. E aí, paizão? Vai ser o mais elegante da festa. Não vai roubar a cena da sua filha, hein? Não, a noite é da Eliana. Ela é que tem que brilhar. Você sabe que essa festa tá agitando, né, Alex? Saiu em todas as colunas sociais. Claro, a Vitória gosta de tudo muito bem organizado. E a Raquel? Comprou um vestido, mas me deixou quebrado. Olha aqui, Regis, não quero nem que você fale da Raquel. Sinceramente, eu não sei como é que você aguenta. Aliás, até sei. Quando a gente se apaixona, a gente fica bobo. Você ainda não perdoou a Raquel por causa daquela nota no jornal, né? Não, Regis, não perdoei e nem vou perdoar. Eu disse que ia dar o troco, mas você sabe que esse negócio de dar troco não faz muito meu estilo. Agora, perdoar também é demais. Sabe o que eu quero? Que ela fique bem longe de mim e da minha mulher. Só isso.
Você vai ter que dizer isso pra ela, porque se eu disser, ela vai dizer que eu tô com ciúme. Você conhece muito bem. Ô, querida. Ai, meu amor. Como vai, Vitória? Oi, estamos aqui falando do acontecimento do ano, aniversário da sua filha. Tomara que dê tudo certo. Vai dar, querida, vai dar. Você sabe que você é uma anfitriã impecável. É, eu sou testemunha, impecável mesmo. Você tem que ver a quantidade de presente que nós compramos. Uma pequena fortuna. Quando a Eliana cisma com alguma coisa... Aliás, quando ela cisma com muitas coisas, você tinha que ver o quarto dela. Parece um pequeno estúdio de som, de última geração. Filha única, mimada, né? Vitória? Vitória, o que é que houve? Nada. Desculpe, Regis, mas eu preciso tomar algumas providências. Ah, amor, hoje nós vamos no final da tarde comprar os meus presentes. Mais presentes? Eu pensei que aqueles presentes que eu comprei fossem nossos. Eu quero fazer uma surpresa. Ai, desculpe. Que bom, Vitória. Vitória! Ela estava emocionada, Alex. Estava quase chorando. Ela deve ter lembrado da Eliana pequenininha. Ela sempre fica assim quando fala da filha. Estranho, né? Elas moram juntas. Por que isso? Não sei. Não te contei da semana passada como ela ficou descompensada por causa da Eliana? Poxa, se ela vivesse longe da filha, mas assim... Você é perfeita. Tem uma frase de Vincent Minnelli que eu amo. O pudor é um sentimento de imperfeição. Uma mulher linda como você não tem que se encabular, Cristal. Esse agora é o seu mundo. Você sempre vai ser vista através da lente de uma máquina fotográfica. Eu preciso que você se admire, que goste de você. Eu vou tentar. Eu tenho todo o tempo do mundo pra isso. Não, eu prometo que eu não vou tomar muito seu tempo. Você tá bem? Celina! Traz um vinho pra gente, por favor. Não, eu não bebo. Vinho é sagrado. É a bebida de Dionísio, um deus que se intitulava O Feliz. Ele usava uma coroa de Hera, uma parra de videiras e tinha chifres. O culto a Dionísio, ele era feito em festivais, regados por muito vinho e sexo. Chegando. Maravilha. Obrigado, Celina. Isso, eu ando. As bacantes eram adoradoras de Dionísio. Mulheres que se entregavam livres e loucas aos encantos e prazeres do deus do vinho. Sempre acompanhadas de sátiros e faunos ao som de tambores. Cristal, o vinho dá alívio para os que têm dor, esquecimento para os atormentados, prazer para os amantes, alegria para os tristonhos e coragem para os tímidos. O vinho alegra o coração do homem.
Ó, a Zé te mandou um pedaço pra você e outro pra Cris. Tá uma delícia o pastelão. O menino tava lá? Tava. Ei, gordinho irritante. Tá marcando direto. Não perde uma chance de estar em cima de mim. Ai. Mas foi bom eu ter ido lá. Valeu, pastelão. Ele gosta mesmo de você. E daí? Eu não gosto dele. Mas foi bom eu ter ido lá. Eu deixei bem claro o abismo social que nos separa. Que abismo social? Ficou maluca? Você é tão pobre quanto Lino. Por muito pouco tempo, meu amor. Por muito pouco tempo. Sabe por quê? Eu nasci pra ser rica. Muito rica. E ele, coitado. Ai, chega de besteira, Inocência. Eu preciso estudar. Amanhã a prova vai ser de lascar. Isso, estuda. Você vai brincar um pedacinho do pastelão agora? Se você me servir, porque eu cheguei da faculdade, só encontrei alface. Não deu pra fazer nada, tá? E não sobrou nada do almoço também, desculpa. Ah, mas você tava em casa, bem que podia ter feito um arroz fresquinho. Toma, come o pastelão e não reclama, vai. Cruz credo, não sei como você consegue estudar tanto. Quero ser alguém na vida, meu bem. E a única maneira é estudando. Eu conheço outros modos. Não faz sentido, Aloysio, a gente ficar brigado. Eu me cedi, eu reconheço. Pronto, acabou. Você me tira do sério, Gustavo. Você é muito mal, né, cara? Essa fita. Sabe que chantagem é crime, né? Devia te entregar pra polícia. Ah, então entrega. Tá, entrega! Já me entregou pro Regis, já me entregou pro idiota do Alex. Tá um auê na televisão querendo me tirar de lá. Não, porque agora eu virei o grande canalha do meio artístico. Todo mundo é santo, ninguém puxa o tapete de ninguém. Até você, Aloysio. Não, porque se o Regis bobear, ele dança. Dança. Mas dança no jogo limpo. Se me chamarem, se me comunicarem antes. Do jeito que você fez, não. Eu não sou um crápula, Gustavo. Todo mundo é. Crápula. É só pintar a ocasião. Eu não sou. Ah, bom, eu também não sou. Eu também não sou. Eu só não suporto que me passem pra trás. Quem é que te passou pra trás? Você. Dando o papel da minissérie pro Alex? O teste dele foi muito melhor que o seu, Gustavo. Melhor em quê? Melhor em quê, Aloysio? Quando é que o Alex foi melhor do que eu? Sempre. E é isso que te arrebenta, né? Quem vai te arrebentar sou eu se você insistir nesse assunto. Oi! Oh, Cristina! Gostaram? Menina, mas que elegância. Nossa, você parece uma modelo. Mas é isso que ela é. Você arrumou esse vestido, mulher? Foi presente da Maison Vitória. É uma enxoval. Isso aqui não é nada ainda. Eles mandaram fazer roupas e mais roupas. Tudo que vocês não podem nem imaginar. Presente, é? Presente, é. Sim. É como eles querem que eu me apresente agora. Como cristal. Tô passada. Olha isso tudo que eu ganhei. Vem cá, não vou acreditar. Olha isso. Hidratante, leite de limpeza, maquiagem, sabonete, shampoo. Mas, mulher, isso aqui também vai se aproveitar um pouquinho. Ah, né? Tira a mão, Inocência. Do jeito que ela é, acaba com tudo em 3 dias. Ih, virou empresária da Cris agora? Ué, se é pra ela cuidar do cabelo, da pele? Ah, um pouquinho só não faz mal. Ah, Inocência, ela é mulher de usar pouquinho, ela é devoradora, aí, ó. Ah, isso mesmo, querida. Por isso eu sou bonita e gostosa. Ai, Cris, mas deixa eu te ver, levanta. Ai, dá uma voltinha. Mulher, se eu te visse com essa pinta na rua, eu não te conheceria. Depois eu fui lá pro estúdio do Adam Freitas pra ele me fotografar. Adam Freitas? Tô passada, ele é famoso, é um gato. Ai, ele é mesmo um encanto. Nós bebemos vinho, eu fiquei super à vontade. Tô sentindo um cheiro de romance no ar. Imagina. Ai, que orgulho ser colega de uma modelo famosa. Triste de bobagem, Zora. Amiga, já já você vai ser uma celebridade. Daquelas que aparecem em capas de revista. Uma mulher da sociedade. Será? Se eu fosse alguém, o João Pedro tinha me convidado pra ir à festa da irmã dele. Ele não te convidou? Não. Não me convidou. Por quê? Por quê? E eu pedi pra ele me levar. E ele negou? Ele disse que não pode ser, que não ia pegar bem. Pegar bem, Cristina? Ih, que conversa mole é essa? Que a dona Vitória podia se incomodar. Mas imagina, mulher.
Imagina você linda desse jeito, ela já ia desconfiar, né? Peraí, não foi ela que te transformou numa modelo de primeira linha? Justamente por isso. Eu não passo de mais uma empregada da Maison Vitória. Eu não pertenço ao mundo deles. Não, e só vai ter gente importante nesse aniversário, né? Imagina, eles iam criticar se o João Pedro aparecesse com uma mulher desconhecida, pobretona como eu. Mas você é a namorada dele. Ai, que ridículo isso. Imagina se fosse comigo, meu bem. Eu já ia estar lá cumprimentando a aniversariante. Ele pediu pra eu confiar e deixar ele preparar o espírito da mãe dele. Que espírito? Espírito de porco. De porco que aquela mulher tem. Aquela megera não me engana, não. Fica triste, vai. Confia em mim, por favor. Com quem você vai? Com ninguém. Eu vou ficar sozinho pensando em você. Eu te chamei aqui pra gente ficar numa boa e não tô afim de dar continuidade a esse papo. Eu já te entreguei a fita. Entregou, claro. Eu mesmo fui lá e contei tudo pro Regis. E ele disse pra eu ficar tranquilo, porque aquilo ali foi na hora da raiva, desabafo e tá tudo bem. Alô? Alô, Gustavo? Tudo bom? Tudo. Já chegou? Você tá com saudades de mim? Devia? Não. Vem cá. Eu acho que eu chego na semana que vem. Sei. Ai, que saco, Gustavo. Você tem notícias do João Pedro? Sabe se ele tá aí no clube? Escuta, como é que você sabe que eu tô aqui no clube? Tá me vigiando agora? Não, meu querido. Eu liguei na sua casa, sua empregada me disse. O João não tá na Maison, não tá na casa dele, o celular tá na caixa postal, daí sei lá. Eu achei que você podia ter visto ele por aí com o Beto. Mas não vi. Então tá. A gente se vê na semana que vem. Gustavo. Um beijo na sua boca. Marion? A Marion do João Pedro? Ela mesma. Eu não sabia que vocês eram tão amigos assim. Aloysio, eu não costumo ser amigo de mulher gostosa. Gustavo, escuta. Lembra uma vez, uma ocasião à noite, você me disse que tinha várias pessoas lá, inclusive a Vitória. Você me disse que tinha uma mulher que sempre que você quisesse, ela estaria nos seus braços. Que você era o único que poderia rir. Essa mulher é Marion? Não, porque eu achei que fosse Vitória. De repente até a... Raquel. Mas Marion? Quem sabe as três?
segredos. Não fiz mistérios. Eu fui direto, um objeto pra você brincar. Falei das flores, falei dos sonhos, de tudo aquilo que a vida tem pra dar. Você mudou tanto comigo, até escondeu o seu sorriso. Cada dia você se enrola mais, né? Primeiro resolveu ficar com a Marion, dispensar a Cristina. Depois voltou com a Cristina. Agora mente pra ela. Você tem ideia da briga que eu vou comprar? A Marion é louca. Minha mãe é pior ainda. E a Cristina te ama. Tá, e daí? Mas amores vão e vêm. Que poético, né? É tua vida, cara. Não dá pra brincar, não. Eu não tô brincando. Eu nunca tive tão mal na minha vida, sabe? Pior que eu vou ter que quebrar mó pau com a Marion. Que a doida tá certa que a gente vai casar. Ela não manda em você, na tua vida. Se você não gosta dela, manda pro espaço. Mandar pro espaço como, Beto? Como é que eu vou mandar ela pro espaço, meu? Esse casamento é medieval. Isso foi acertado muito antes da gente estar no berço ainda. Pois é. Medieval. Que argumento melhor pra mandar tua mãe cair na real? A gente tá no terceiro milênio, cara. Droga, viu, cara? Me solta, me solta. Para com isso. Solta. Para com isso, banco maluco. É a tua vida. Ai, cara, minha vida, eu não tenho vida, meu. Eu sou um palhaço, eu sou um fantoche. Porque você deixa. Fica aí nesse shopping, não molha. Nem Marion, nem Cristina. Vou ficar sem ninguém. Nossa, mãe, quanta flor! Parece um jardim! E os presentes, nossa mãe! É presente demais! Se veio olhar, pode ajudar. Sim, senhora. Por favor, Nancy, apresse para acomodar todos esses buquês. Temos que acabar com esta bagunça. O doutor Alex gosta de chegar e encontrar tudo pronto, tudo arrumado. A mesma coisa fora do lugar, ele perde a concentração. Mas ele não está decorando o texto hoje? Mesmo assim. Eles foram comprar mais presente para Eliana. Vê se aquela pivetinha merece mais alguma coisa. E nem a festa, viu? Quem você pensa que é para julgar a menina? Escute, Josefa, esconda esse aqui em qualquer lugar. Não está tão bonito. Que eu queria mesmo ser convidada pro baile. Usar um vestido bem lindo. Ah, a vida de rica é uma maravilha mesmo. É só champanhe, caviar, lagosta. E os presentes? Ah, joias, perfumes, roupas. Eles chegaram. Eu vou correndo pra minha cozinha. Meu Deus, o que é isso? Encheram a casa de flores. Beleza, de quem é? Ah, Albuquerque Martins. Ah, família Ferreira Porto. Ah, que beleza. Bom. Escuta, algum telefonema, Leonor? Alguém da Maison? Ah, é, a dona Berta ligou pra informar que a sessão de fotografias da Cristina ficou ótima. Tá, obrigada, Nancy. Eu vou me trocar. Com licença. Um pouquinho. Eu acho que agora era o momento ideal de a gente ir lá pro nosso quarto, encher a banheira, tomar um banho assim, bem quente, relaxante, cheio de espuma, hein? Nada disso, amor. Uma ducha bem rápida. Não. Vamos aproveitar que a gente tá sozinho. Hoje não, amor, estou exausta. Você passou o dia inteiro no bem bom e eu trabalhei. E eu quero dormir cedo para amanhã estar bem bonita.
Você é sempre linda, divina. Hoje, não. Oh. Oi. Oi. Nossa, mas que tanta flor é essa? É meu aniversário, não é meu enterro, não. Boa noite, geral. Minha filha, as flores servem para comemorar a vida e a morte. Boa noite, seu Gabo. Ô, oh, Gabo, você pode finalmente me dizer qual é o seu nome? Que é isso? Dá um tempo. O Gabo não veio aqui para ser interrogado, não. Ele não é bandido. É, eu só vim ver o som da Eli hoje. Não? Você veio aqui pro meu pai me dar um presente. Ué, mas eu já te dei presente. Não, pai. Dessa vez é um presente especial. Eu quero que você peça desculpas pro Gabo por causa daquele barraco que você armou. Não, gata, deixa pra lá, nada a ver. Não, desencana, por favor, ele só ficou grilado. Mas é claro que eu fiquei grilado, evidentemente. Você queria que eu deixasse a minha filha correndo perigo? O seu pai só estava tentando te proteger. Tá, e eu só quero que ele peça desculpas, só isso. Ah, nada a ver, gata, deixa pra lá. Tudo a ver, que é isso? Meu pai foi grosso, estúpido, te esculachou. Pede desculpa, pai. Desculpa. Mas desculpa só pelo tom, não pelas coisas que eu disse. Desculpa. Nada a ver, viu? Pode ficar tranquilo. Firmeza, velho. Tá, tá bom. Vem, vem, vem. Você fez bem, meu amor. Mas olha, pode ter certeza que esse garoto vai desaparecer da vida da Helena bem rapidinho. Erika, esqueci isso. Vem pra banheira, vem. Amor. Vem. Hoje não. Eu fiquei passado. Eu nunca imaginei que a Vitória pudesse ser assim, tão emotiva. Falou da filha e chorou. É, e o Alex disse que isso é frequente. Mas e por quê, meu Deus? A menina tá lá, linda, perfeita. Foi o que eu perguntei. Não entendo. Bom, mas deixa essa metida pra lá. Quero que ela se exploda. Agora, o meu vestido... É, explodiu a minha conta. Ah, mas eu mereço. Não, claro que você merece, meu amor. Agora não precisava ter exagerado tanto, né? Aliás, o Alex acho que não vai querer que você vá. O quê? Imagina que eu não vou. Não, ele tá chateado ainda, Raquel. Aquela história do anúncio no jornal, tá? Ai, o Alex é muito fresquinho. Não tinha nada demais no jornal. Só a verdade. Que a Vitória esnoba ele, todo mundo já sabe. Mas você é muito intrometida, Raquel. Para com essa história com o Alex, até parece que você e ele... Sou louca por você. Nossa, o que foi esse beijo? Pelo vestido. Bom, então você deve estar me devendo mais um 100, pelo menos. Que raiva do Alex. Sumir assim. Agora... Se ele pensa que eu vou ficar chorando pelos cantos, ele tá completamente enganado, meu bem. Eu vou partir pra outra. Ai, até que enfim. Você merece um cara solteiro, animado, assim, do jeito que você é? É, alguém pra te levar ao cinema, pros restaurantes, beijar na boca toda hora. Mas é o Alex que eu quero. É o Alex que eu amo. Eu vou ter. Até porque aquela megera tá precisando levar uma rasteira. Esquece isso, Inocência. A dona Vitória já se desculpou e tá tudo bem outra vez. Ah, tão bem. Tão bem que você não pode chegar na festa como namorada do filho dela. Nem convidada pra festa você foi. Ai, pronto. Agora vai criar casa com o João. Isso não tem nada a ver, Inocência. O João Pedro me pediu um tempo e eu vou dar. Ai, se fosse comigo, eu ia chegar amanhã na festa gloriosa de mão dada com o João Pedro. Pra deixar as outras pessoas morrendo de inveja. E aquela megera que se ferrasse. Eu só queria saber quem é Marion. Quem é essa? A acompanhante ideal pro João. Foi assim que a dona Vitória disse. Ih, aí tem coisa, viu? A gente não tava falando outro dia sobre esse sumiço do João? Essa história dele não querer te apresentar pra mãe? Tá? Não sei não. Se duvidar, ele é mais um galinha como tantos outros. Ô, Inocência, dá pra maneirar, né? Deixa, Zora. Eu disse que ia dar um tempo pro João e vou dar. E o importante é que ele me ama e é meu. Não, amor. Como é que você pode pensar isso de mim? Não, eu tô te ligando agora, na última hora, porque eu acabei de chegar de trabalho. É de Minas, isso. Não, nem por brincadeira. Não, nenhuma garota me deixou na mão. Palavra de honra de João Pedro Ascânio.
Não, nada disso. Nada de casamento. Não, a minha única companheira pra essa festa tem que ser você. A Marion? É... Ela tá na Europa, né? Bom, é o que dizem as más línguas. Exatamente, livre como um passarinho. Bom, então tá certo. Amanhã, às 8, eu passo pra te pegar. Então tá bom, Mônica. Beijo, tchau. Que droga, por que que eu fiz isso? Eu fiz porque eu fiz também. Eu quero esquecer de uma vez a Cristina, vai. Acabou, meu amor. Acabou. Partiu meu coração em dois quando um de nós dois sumiu. O cheiro dos lençóis, o brilho do olhar se apagou. Caminho dos sonhos se extinguiu quando você de mim fugiu. Tá escrito sim, eu nasci pra você, você nasceu pra mim.